Boa tarde, tudo bem? Nós viemos aqui hoje para falar de um assunto que é a questão do bruxismo. O bruxismo é uma parafunção que acontece no sistema hematognático, né? Que muita gente fala que é ranger de dentes, né? Até um conhecimento popular lá nos antigos, como se costuma dizer, né? Que quando a criança está rangendo de dente, fala que ela está com verme. Isso não é uma verdade, né? A questão dos vermes, dos hematomitos intestinais não tem nada a ver com a questão, até então nada foi provado relacionado com o bruxismo. O bruxismo é uma condição, né, que é quando ocorre um apertamento dos dentes, né, uma contração involuntária ou até mesmo voluntária dos músculos mastigatórios, que causa uma compressão entre os dentes superiores e os inferiores. E normalmente quando se fala bruxismo, se pensa na questão do ranger de dentes, né? Onde há um movimento da mandíbula e causando um barulho característico do bruxismo. E como consequência nós temos alguns fatores, né? Que o mais comum e visível, que é o desgaste dentário, das estruturas dentárias, mas também nós temos perda óssea ocasionada pelo bruxismo, temos a questão da retração gengival, então afeta de várias maneiras, né, as estruturas dentárias. É algo que está relacionado diretamente com os dentes. Mas nós temos como fatores secundários, consequências secundárias do bruxismo, ou também pode ser o apertamento, né, quando não há movimentação, há só o entrincamento, né, dos dentes, a compressão de dente contra dente, e com essa contração muscular provocar dores dentárias, né, na arcada, de um lado da arcada do rosto, como também dores musculares na face e até mesmo dores na cabeça, pela contração, né, prolongada dos músculos que estão inseridos na mandíbula, os músculos da cabeça inseridos na mandíbula. Então tudo isso muitas vezes é provocado pelo bruxismo ou apertamento. Né? Há maneiras de se tratar isso, né? Que pode ser apenas com medicação, apenas medicação muscular, alguns tipos de terapia, quando nós conseguimos identificar o que tem provocado esse bruxismo. Tá? Mas o importante é que você não faça nada de ouvir falar. O importante é que você, sentindo algum desses sintomas, que você procure, né, um profissional, um dentista, para poder te orientar e tratar, e te ajudar a tratar essa questão do bruxismo ou do apertamento. Ok? Uma boa tarde a todos.